Endoidou, gente. Tá andando pra lá e pra cá. Deus que me livre. Não tá batendo bem na cabeça. Tá frio, você não andar, você vai congelar já. Mexe o corpo. Tem que andar, movimentar. Senão o sangue fica congelado. Tá doido, tem um gato de roupa aqui, uma doida andando pra lá e pra cá. Esse papelzinho vermelho hoje. Tenho caminha, O frio congelou o cérebro dela, gente. O que eu faço? Tá muito frio, Mas né? tá parecendo que tem 100 anos. Ontem você era uma menininha, hoje você é uma velha de 100 anos. Não, sou chapeuzinho vermelho. Alexa, qual Qual é a temperatura pra essa doida tá assim? Não encontrei um grupo ou dispositivo chamado doida. Viu? Alexa educada. Alexa, qual é a temperatura? No momento, está fazendo 6 graus Celsius. Só À 6, noite, mãe. a mínima será de menos 1 grau. A mínima será de menos 1? Alexa, qual vai ser a mínima? Durante o dia, a mínima será de menos 1 grau Celsius. O que aconteceu com as pocãs que tava aqui? Você me deu miojo, ó. Não me caiu bem, não. Aí você comeu a mexerica. Pra descer o miojo. Vamos fazer na sala a fogueira, então, pra nós assistir as TV. Primeiro vamos acender o fogo, já. Depois que acender, que a gente leva. Mas você vai conseguir levar? Claro, já. Não, Jesus. Mamãe, você tá muito estranha. Tá me assustando, eu tô com medo. Não filma Você tá tudo bem? Você não gosta que eu filme você cantar assim. Aí você filma as partes que tá boa. Você tá bem, mãe? Tá Não me assustando. filma. Tá me assustando, eu tô É com roupa de medo. dormir, Chá. Mas eu tô com medo, você tá branca assim, é assustadora, que esse coisa vermelho. Ai, meu Deus, eu vou ter pesadelo. Tá louco. Logo hoje que eu tô me sentindo lindinha. Ah, meu pai. Meus amores. Olá, meus amores. Se Tô assim aqui. de acordar, ela vai dormir dentro de Ah, casa. olá, meus amores. Tô aqui com mais um vídeo. Dessa vez tentando sobreviver 0 grau. Abaixo de 0. Menos 1 grau. Eu não entendo. Zerou e começou pra trás. Virou o contrário. Só pode que eu não tô entendendo isso. É menos 1 grau negativo. Aí congela tudo. Vamos acender o fogo. Nós vamos acender o fogo e nós vamos comer caramelo assado. Que negocinho? Marshmallow? Marsh- Nem tem marshmallow. Marshmallow assado. Vamos aproveitar a ocasião que vai nevar no Acende Brasil. logo o fogo, tá gastando gás. Vai nevar no Brasil. Tá nevando, mãe. Já Já tá nevou em nevando? 24 cidades. Sério? Aham. Se nevar aqui, eu vou lascar um bolo de massa na cara de gelo assim. Top! Olha a inteligência da minha mãe. Peguei o pauzinho, coloquei o fogo e ela procurando um plástico. Você corta, hein, essa parte. Você põe só a parte que eu tô Tá inteligente. aqui o pauzinho. Palhaça. Como que pode, Jenny? Eu ajudo você a ser inteligente. Gravo você. Faço você ser uma rainha. A presença dos pessoas em mim, você faz eu ser um bobo. Coisa que eu não sou. Já não vai fumaçar aqui dentro, não. Ah, vai, mãe. Tem que abrir um pouquinho a janela. Mas não tem como, não. Eu botei uma panela lá dentro. Vai perder um pouco. Vou queimar, minha Jéssica. Gente, será que a nossa casa vai ficar fedendo fumaça? Claro que não. Fala isso não. Não dá ideia não para as pessoas que daqui a pouco não é assim não. É assim. Abre a porta aqui. Não, a porta não. Vou abrir a janela. Eu não vou ficar tomando fumaça não, filha. Não vai ficar Gente do tomando céu. fumaça. Até os bonecos que eu fiz pra espantar os passarinhos saiu correndo de frio. Não ficou nenhum. Minha mãe ganhou a janela. Não sei se vai esquentar esse fogo, não. Tá entrando vento lá de fora, tudo na gente. Esse fogo não vai esquentar, não. Eu tô aí com frio. Vamos põe a fogo. Eu duvido se vai congelar alguma coisa se eu botar fogo. No fogo não pega gelo. Mas esse janela aberta tá me deixando aí com frio. Gente, vocês acham que vai dar certo essa ideia maravilhosa? Eu tenho as minhas dúvidas. Tá fumaçando. Tem que abrir a porta, fumaça embora. Porta não. Depois que acender, você abre, fecha. Mas mãe, assim de acordo, ela vai querer dormir dentro de casa, mãe. Dá um trabalho pra botar ela na casinha. Ai, meu Deus, tô preocupada com a Cindy. Preocupa com nós, minha filha. Esse cachorro tem pelo. Ah, tem. Porque vem achar ela apagar o fogo, ela tem o costume. Toda vez que eu acendo, ela apaga. Ela quer arrumar.
Agora a palavra é minha, hein? Tô arrumando, mãe. Botou uma panela lá dentro, mas não vai estragar, mãe. Lenha não estraga, Giscan. Tá. O carvão que você coloca dentro dela é lenha, ué. Miojo. Vamos pôr a miojo no fogo. Aí, quer ver, mãe, apagar o fogo? Que esse corante verde. Nem o fogo gosta de miojo, olha aí. Faz mal pra ele. Diz que é tóxica a fumaça com tinta, tá? E não toma fumaça não, cara. Eu vou acender o fogo lá fora e depois Tá. lá pra dentro. Vai matar outro. Eu tô velha já pra aguentar essa situação. Aguentar o quê? Fumaça? Tá fumaça. Nós bota fogo aqui fora, vai aquecer o mundo, chá. Nem mesmo, vamos fazer um fogueirão bem grande. Ah, vai botar fogo no mundo, então. Ah, tá, entendi. Meus amores, sabe o que a gente falou? Diz que o homem fez um aquecedor de álcool. Olha, eu tô pensando em botar um pouquinho de álcool aqui, assim, ó. Álcool em gel aí? É. Será que vai pegar Mas fogo não na casa? derrete nisso. Esse é alumínio. Não, ele coloca numa forma, ele coloca um vidrinho de bem grosso assim e as pedras em volta pra não pegar fogo em nada. As pedras. Vamos ver, eu tenho aqui. Aí coloca pedras em volta pra não pegar fogo em nada e o álcool aqui dentro. Aí coloca fogo, aí fica aceso. É? É. Eu vi isso na Não é internet. perigoso, não? Pegou não, chá? Não. Cuidado, tem que ser na ponta, assim, no meio não dá, né? Não, mas nem a cesariana, eu não quero ser pobre, mano. Tá louco? Não é ser pobre não, mãe? Nem cesariana eu saio. Que isso, mãe? Eu tô caçando um papel, ó, que não tem nem Olha o papel tanto aí ali, na pega a casa. bula Parece que ali. guarda tudo no banheiro. Sei lá, acontece. Olha de papel em tanto lugar, mãe. Você que não tá achando. Tchau, se der certo, né, tchau? Vamos ver o que é isso aqui. Olha aqui, olha a carta, ó. Mandaram uma carta de amor pra Jane. Jane, eu te amo. Você é tão linda que esses olhares Eu encantadores. vou desligar essa câmera porque... Assinado Crash. Não é, mãe, crash, é crush que fala. Sinal Crash. Mandaram carta de amor, já. Eita. Aí, o fogo tá apagando. O fogo tá apagando. E a mãe falou que nem o fogo tá aguentando o frio. E ela tá falando pra acender lá fora. Pra esquentar o mundo. Nem o fogo aguenta o frio. Frio, pessoal, não vai ter jeito não. Vocês vão ficar com frio mesmo. Porque se acender. Pegou fogo já. Não, mãe, cuidado. A mãe só coloquei errado toda hora. Esse álcool tá adulterado. Isso não queima não. Mentira pra você. Mentira pra você, chá. Mãe, o cara fez, mãe. Eu vou jogar dentro do fogo aqui, tá inteiro. Mãe, jogou? Jogou. Ah, álcool gel não pega fogo, não. Esse álcool já tá já adulterado. fogueira, não deu certo em nada. Ai, pegou. Aí o álcool já pega fogo sim, gente. Pega fogo Sei não, sim. hein? Parece que Olha tem lá. água nisso. É assim mesmo, esse fogo que não faz fumaça. O do homem era assim o aquecedor. Esse fogo, o fogo que não faz fumaça. Ô, Jenny, eu lembrei do hino que a minha mãe cantava. Ela cantava assim: o fogo lá do céu não faz mal pra ninguém. O fogo lá do céu não queima ninguém. Ela cantava, eu lembrei dela, da minha mãe. É? É, Isso aí não faz mal pra ninguém, mãe? diz que o fogo lá do céu. Isso aí faz, gente. Põe a mão aí pra você ver. Tá louco, Chá? Eu vou te falar, você vai deixar irritado de hora. Gente, nem o fogo quer acender de tão frio que tá. Nem o fogo tá aguentando de frio, gente. Tá morrendo de frio o fogo. Olha. Vai apagar de novo. Vou botar pra ir de novo, viu? Péssima ideia, gente. Minha mãe é uma péssima acendedora de fogo. Deixei lá fora pra ele acender primeiro, tava fumaçando aqui dentro. Mas agora lá fora tá muito frio, o fogo não fica Aí você aceso. escolhe, você morre de frio Ou de fumaça. ou com a fumaça, tá feio. Aí eu preferi o gás.
É, gasta o Melhor gás. coisa em é o tudo. gás, né? Gasta. Fez fogão a lenha pra não gastar R$100. gás, agora vai gastar gás. R$100 o botijão de gás, agora vai meu protesto para as pessoas. R$100 o botijão e o aquecedor de pobre é gás. Já veio. De o fogo, Quem olha. acendeu o fogo fui eu. Ah, já tô desde ontem aqui pelejando. Gente, fui eu que consegui acender, ela não conseguiu. Passei a noite tentando. Foi eu que consegui acender, gente. Por que você tá com esse plástico aí se eu já tinha Que eu tô acendido? acendendo o fogo aqui. Eu já tinha acendido, tá, gente? Meu pai. Fui eu que acendi o fogo, gente. Com essa madeirinha aqui, ó. Peguei fogo e... A gente não sabe acender fogo não, pessoal. Eu já tô falando a verdade. É, né, mas deu certo dessa vez, né? Gente, acendeu, mas tá saindo um fumaceiro. Que eu nem sei se eu quero estranho dentro de casa. Não sei se vale a pena se esquentar com essa fumaça, não. Vamos ficar fedendo fumaça no frio desse, que não tem que tomar banho. Será que vai virar brasa depois? É, eu tô esperando Quando aqui. virar brasa, esquenta. O brasa Estamos esquenta. aqui passando frio pra poder se esquentar. A burrice do brasileiro. Não, o brasileiro é burro não, mas a burrice das burras mesmo. Chato, tá gostoso aqui fora. Lá dentro tá um frio também. Nós estamos aqui passando frio e olhando fogo, Eu tô gente. esperando a neve cair. Esperando a neve, mãe? Será que vai nevar aqui também? Acho que não. Provavelmente não. Nunca nevou. Mas tem várias cidades que nunca nevou que tá nevando. Né? E isso é um fenômeno Gramado. incrível. Gramado tá cheio de neve. Mas no Gramado neva direto. Sempre? Uhum. Não, nessa época do ano, né? Vai chover ideias lá nos comentários. Sueli, por que você não fez assim? Tá com frio, mãe? Até que não. O fogo tá aquecendo, né? Aquece bastante, fogo aquece, gente. Só que fumaça, né? Gente, vocês viram que hoje minha mãe tá protegendo as plantas da geada de forma diferente, né? Colocou uns trem em cima. Aquela lá nós colocamos lençol, que eu gravei, eu acho que eu mostrei pra vocês. E aqui ela cobriu com essas coisas aqui, ó. Lenha, com um monte de coisa. E ali tá o nosso fogo. Façam fogo. E faça o fogo. Eu era o rei do fogo. Eles me admiravam. Deixa. O Cid. Hã? Não sei, mãe. Ah, fantasma. Hora terça. 6 graus. O fogo tá aqui. Tem uma senhora ali, ó, que resolveu dormir pra fora no dia mais frio do ano. Não é bem assim. Eu tô esquentando fogo. Tô esquentando. Vou assar batata. Esquentando fogo. Assar milho. Vou se divertir com a situação. É, Jana, vai que neva. O sol tá... Resolveu dormir aqui fora, gente. Não, Dormindo pro lado de fora no dia mais frio do ano. Não é assim, Jana. Aí o povo vai te chamar de mendiga mesmo. Ô, Jana, se for sua amizade... Ô, mãe, fica perto do fogo aí me tirar uma foto. Se for sua amizade... Ela acende aqui, meu Deus. Eu falei que ela ia acordar e ia vir. Ela vai querer dormir dentro de casa. Ela tá com duas blusas, Vai né, gente? deitar lá assim, com essa renca de bruxa que você tá, pode você ficar quieta lá assim. Olha lá, o fogo apagou, mãe. Não apagou não, Ah, filho. vamos dormir. Tem brasa, moça. Tô ficando estressada já com esse fogo. Vou lá levar ela pra dormir. 2000 anos depois. Do fogo, hein? Eu vou entrar pra dentro e vou dormir, porque eu tô com frio, hein? Tá muito frio. Acho que debaixo da coberta tá mais quente do que perto desse fogo. É. Pelo menos se esquentou, né, Chá? Toma o prato aqui que você tava assando batata. Você vai colocar pra dentro, mãe? O que você acha? Vamos, mãe, colocar o fogo pra dentro pra nós dormir? Parou de fumaçar, gente. Careta. Agora tá só os carvãozinhos, né? É. Se colocar lá dentro vai ficar um pernilongo, vai tudo sair fora correndo. O pernilongo nem vive com esse frio. Tá quente, não tá? Tem que pegar com pano. Dá pra pegar? Não tá doendo, não.
Deixa a janela aberta, viu, gente? Nunca fecha a janela, deixa a janela aberta. Aí, meus amores, fizer olha que aquecedor novo em casa. Aquecedor, gente, e aí? Deixa eu ajeitar minha roupa, que tô me sentindo rico agora. Rica com aquecedor, né, mãe? Beleza. Olha, Nem tá fumaçando mais. dá meu balanço aqui, meu banco. Sentar. Aí. Quem disse que a vida só é passar frio? Vou ficar aqui à vontade. Pior que esquenta muito, né? A casa tá quente. Tá. Gente, o aquecedor que o homem ensinou dá certo, ó. Tá só com o álcool ali, né, mãe? É, mas falta tirar o papel que eu botei aqui dentro. Não, mãe, tira não. É tudo álcool, mas tá pegando álcool, não mexe não. Aí, gente, o álcool fica lá dentro. A minha colocou álcool gel dentro desse negocinho aí de pudim. Aí vai queimando a noite inteira e vai aquecendo. Vamos colocar a gente descando lá fora, porque esse fogo aqui é mais melhor. É. Mais inteligente, né? Eu tive a ideia de botar na bundinha da bandeja de pudim. Da forma, né, gente? Aham. Vamos colocar a gente descando lá fora? Vamos. Ou ela tá aquecendo aqui dentro? Aí. O aquecedor aqui deu mais certo, mas é mais perigoso, né, mãe? É. Que é com álcool daí, né? Você tem que tomar muito cuidado pra mexer com álcool. Mas o fogo aquece, gente. Nós estamos quentinhos aqui dentro, Tá. né? Nossa, reganhou as portas. Queima. Tá aceso também esse fogo aqui, gente. Ó. Que loucura que nós vetou. A casa tá escura de fumaça. E colocar ele ali dentro da forma, mas não adianta mexer Tá não, né? ardendo. Não, não mexe não. Mulher bonita nesse frio. Aí e aqui. Eu, meus amores, nós estávamos com aquecedor ali. Aquecedor elétrico aqui em casa. com a janela tudo arreganhada? Você Não fechou? essa, aquela outra ali. Tem que fechar as janelas agora que a gente tem aquecedor em casa. Não, deixar um pouquinho aberto. Não pode fechar tudo, né? É? Por Mesmo quê? com esse daí não pode fechar tudo. É? Entendi. Estamos assistindo o campeonato brasileiro. É, Mundi? Não, eu só liguei pra ver que tava passando. O que é isso? É o campeonato. Aquecedor. Um pouquinho de álcool. Em cima, nas costas da forma de pudim. Esse é um aquecedor bom, hein, Jenny? Olha. Amor, estamos assistindo o jogo. Tá jogando São Paulo e Vasco. Eu esperando que era o time do Brasil, dos meninos. Mas... Você tá fazendo o que acordada até uma hora dessa, mãe? esquentando fogo. Esquentando fogo. Deixava na marronzinha e eu chapazinho vermelho. Tudo combinando, chave. É lasqueira. Vou tirar uma foto. Frio. Vai, mãe. Frio. Beijo, minhas paixões. Lindas de Jesus. Crianças. Tira a foto pra nós Amada. postar no Instagram, depois lá no story. Vida, Charlie. Charlie, tá com frio? Vem cá que eu vou colocar pra você, vem. Meus amores, aproveitar e perguntar pra Alexa qual é a temperatura. Alexa, qual é a temperatura? No momento, está fazendo 1 grau Celsius. Durante o dia, a máxima será de 13 graus. Tá com frio? Tá, Charlie? Levantei pra ir no banheiro, né, Charlie? Como sempre, você espera na porta pra comer, né, meu amor? Vou dormir, pessoal. Tá muito frio. Entrar debaixo dessa montanha de coberta. Glória a Deus. Só Deus por nós. No dia seguinte, Atleta olímpico. Levantamento de garfo. A chauna. Levantamento de... Só com o mene. Né, meus amores? Bom dia, meus amores. Deus que abençoe a vida de todos vocês. Um dia abençoado para todos vocês. Com muito amor, paz, alegria, felicidade. E não esquece de vestir blusa, viu, meus amores? Se aquecer à noite, quem não tem muita coberta, dorme com 3, 4 blusas e umas 2 calças. E 5 meias.
Que tá feio, hein? Tá muito frio. Chegou a 2 graus, 10 horas da manhã aqui. Então achei que a Alex estava enganada. Ela falou que não tava não, que ela tava frio mesmo. Coloquei o peixinho aqui pra tomar um sol aqui fora, meus amor. Um sol, meu peixinho. Ô amor, como é que tá aí? Muito frio? Olha aí. Tadinho, pessoal. Ele fica doidinho, tanto frio. Um look maravilhoso de frio. Depois eu vou mostrar pra vocês. O bom é que depois que faz aquele frio, esquenta, né, meus amores? Vem aquele sol maravilhoso. Olha pra você ver que lindo, que gostoso. Graças a Deus pelo sol, né? Quando esfria muito, aí o sol vem e aquece, porque senão a gente não aguentaria, né? O brilho do sol maravilhoso nas plantas, né, meus amores? Ó, minhas plantas ainda tá coberta ainda. Cobri também ali eu não tiro não, eu deixo. Os cachorros tomando sol, o Charlie tá de brusa ainda, meus amores. Eu tiro a dele, da Cindy e do Miley. Dormiram cada um com 2, ó. Olha, 2. Cindy, tirar a sua, Charlie? Mamãe tirar, peraí. Aê! Pronto para ir passear. Coisa que eu coloquei aqui em cima das plantas. Aí. Como que eu fiz, meus amores? Coloquei os paus para não macetar. Viu? Também, essa aqui eu coloquei essa capa aqui de sombrinha. Vou deixar já tudo no jeito aqui, vou mais tarde. Vou pendurar aqui. Vou colocar de novo, né? Diz que vai cair de novo a temperatura. Aí. Não tomar cuidado o pouco que tem, né? A gente perde, tem que cuidar do que tem. Aí. Vou colocar aqui no cantinho. Aí. Meus amores, ó, meus amores, mostrar os looks que eu tô pra vocês. Look de frio. Uma calça preta. Uma meia calça por baixo. E um casaco maravilhoso que eu vou mostrar. Boina, meus amores, tem o S, ó, o S de Sueli. Ela é bem quentinha também. Esse cachecol muito gostoso, bem macio. E esse casaco aqui, ó, que eu mesmo fiz. E uma blusa de lã por baixo. Tem uma blusa de lã por baixo. E tô bem aquecida, bem quentinha. Esse é o look. Toda elegante. Gostaram, meus amores? A blusa é bem quente. Aí tá, a parte da calça de baixo, a calça, meia calça, puxa assim, aí ajeita tudo, ajeita, quer dizer, aí enrola o cachecol, pode ir pra passear, tá gostoso, pode sair. Deitar um pouquinho, meus amores, que ainda tá muito frio. Vou perguntar pra Alexa aqui, ó, que temperatura que tá. Eu tô preocupado com o meu peixinho que tá ali na cadeira lá, ó. Alexa, qual é a temperatura? No momento, está fazendo 9 graus Celsius. À noite, a mínima será de 1 grau. Tá bom, 9 graus. Esquentou um pouco, né? Porque tá feio. Não sei se eu tiro o peixinho lá de fora. Se eu deitar lá dentro de casa, fica preocupado com ele aqui fora. Por causa do gato. Coloquei lá dentro. Elaine Martins no Amazon Music. Valeu, Alexa.